coloca um pouco do caldo, deixa cozinhar até tomar uma consistência mais grossa da própria massa, acrescenta mais caldo até atingir o ponto, que daqui a pouquinho a gente vai ver que ponto é esse. Então o nosso processo, depois que nós colocamos a massa na panela, refogada na manteiga, no alho e na pimenta de cheiro, foi acrescentando o caldo que nós usamos para cozinhar o frango. Vocês perceberam que eu não coloquei sal, justamente porque o caldo que cozeu o frango já estava temperado pelos caldos de galinha. E aí, somente depois dos demais ingredientes que a gente vai experimentar novamente para ver se precisa adicionar mais ou não. E aí, chegamos no ponto do cozimento desejado, que é como se fosse um creme mesmo, um mingau mais duro, mais grosso já. E aí, esse é o ponto para adicionar os demais ingredientes. Então, a massa já está cozida e já está nesse ponto desse mingau um pouquinho mais grosso. Então, o primeiro ingrediente que nós vamos adicionar é a linguiça de porco. É uma linguiça de porco fininha. Aqui em Goiás, em outras regiões, é muito fácil de encontrar. 600 gramas, então. Aqui tem um pouquinho mais de 600 gramas da linguiça de porco fininha. Em alguns lugares, por exemplo, uma vez fui fazer a Chica Doida no Acre, nós não achamos dessa linguiça fininha. Então lá nós optamos pela linguiça calabresa. Não fica o mesmo sabor, porque ela é defumada. E também em outra região, não lembro qual foi a cidade e estado, nós precisamos usar aquela linguiça toscana para churrasco. Também não é ideal, porque ela também muda o sabor. O ideal mesmo é a linguiça de porco, especialmente a linguiça caseira de porco, a linguiça de porco caipira. Então, no caso, a linguiça ela é frita antes, né? Eu fritei a linguiça antes, piquei em pequenos pedaços, então agora a gente adiciona nosso creme, a nossa massa de milho já cozida. Adicionada a linguiça, sempre mexendo para a massa não queimar, nós vamos para o próximo ingrediente, que é o frango desfiado. Aquele frango que foi cozinhado com os tabletes de caldo de galinha, 500 gramas, de 400 a 500 gramas, e agora eu vou adicionar o frango desfiado na nossa massa. Não é necessário, não vou colocar todo ele aqui, que aqui tem um pouco mais de 500 gramas. Não é necessário desfiar o frango como se fosse rechear um salgado, muito fininho. Depois de cozido, o frango pode colocar numa vasilha com tampa, balançar bem, sacudir bem para desfiar naturalmente e deixar realmente os pedaços maiores, outros mais fininhos, não tem problema ser desfiado tão fininho como para salgado. Pode ter uns pedaços maiores. E aí mexe mais um pouco, porque agora o sabor da linguiça e também o sabor do frango vai ajudar a temperar e soltar mais sabor na própria massa de milho e vice-versa. O sabor já da massa de milho cozida vai entrar, vai se impregnar na linguiça, no frango, para dar também esse sabor da Chica Doida de panela. Você vai perceber também em casa, quando for fazer, eu espero que vocês façam, inclusive, e até mande aí se gostaram ou não. Depois que coloca o frango e a linguiça, a massa vai ficar muito mais pesada para mexer, vai exigir um pouco mais de força, e é normal, viu? Não se assuste. Mas depois de colocar os ingredientes, não é bom adicionar mais água, mais caldo. Aí realmente, só deixar terminar de cozinhar e chegar no ponto que é a mistura de todos esses ingredientes. Faltam-nos ainda somente dois ingredientes para ser adicionado aqui na nossa panela. Um deles é o queijo mussarela picadinho em cubos, que no caso já está aqui preparado, ou também você pode usar o queijo Minas, o queijo fresco, também picadinho em cubos, que ambos dão um sabor muito bom. O queijo Minas, o queijo fresco, ele vai soltar um pouquinho mais de água, além de também começar a derreter. O queijo mussarela derrete numa quantidade maior e não solta a água na sua massa, mas ambos ficam muito bons. Então, já aqui com a nossa massa já misturada com a linguiça, com o frango, vamos então adicionar um pouco do nosso queijo mussarela aqui para todo mundo conseguir enxergar.
Não vou colocar tudo, 300 a 400 gramas de queijo. Vou colocar primeiro somente ali cerca de um terço da quantidade para misturar e ele começar a derreter e ele vai dar uma liga na massa fabulosa. Nós vamos perceber que ele vai praticamente sumir essa primeira porção que eu adicionei. E lembrando, sempre mexendo depois de colocar os ingredientes, durante o cozimento da massa, eu vou colocando caldo também para que a massa não grude. O milho tem muita facilidade de grudar no fundo da panela. Então é bom também sempre mexer, passar a colher na lateral, no centro, revirar bem a massa, até para ajudar a misturar bem os ingredientes e deixar uniforme na hora de servir e na hora de experimentar. Eu sei que vocês não estão sentindo o cheiro aí de casa, não estão aqui acompanhando a textura quando a colher passa aqui na massa, mas está ficando bom, viu? A juventude, nos encontros que eu participo, que normalmente eu acompanho e ajudo, né, e organizo, quando tem confraternizações de final de ano ou de final de encontro, normalmente eles pedem um prato para comemorar. Eles falam, padre, faz a chica doida de panela para nós merecemos. E normalmente sai a chica doida de panela para todo mundo, e às vezes panelada mesmo, 6 quilos de massa, 10 quilos de massa. Então, já está aqui também o queijo, já praticamente derreteu todo, por isso vamos acrescentar agora mais uma parte do queijo. Mais um terço, praticamente, e aí deixa o outro terço de queijo restante, porque nós vamos usar na hora de servir, para finalizar a xícara doida, que já está quase pronta. Então nós já estamos aqui com a massa no ponto, o queijo já derretido, já colocamos as duas porções de queijo. Então agora um último ingrediente ainda na panela, que é o nosso cheiro verde. Então aqui tem cebolinha e salsinha. Aqueles que são adeptos ao coentro, que eu também sou, pode usar também. Então eu vou colocar aqui cerca de 2 colheres cheias de cheiro verde na massa, justamente para quebrar, inclusive, para dar uma cor mais viva à nossa xícara doida. Nós vamos perceber depois que esse cheiro verde também ajuda a chegar no sabor, que é muito próprio aqui da nossa região, da própria xícara doida. E aí depois o restante do cheiro verde será usado para, na hora de servir, colocar em cada potinho, em cada vasilha dos comensais, né? Daqueles que forem participar e se deliciar da própria xícara doida. O queijo também, a porção que sobrou, que a gente deixou para depois, é usado para jogar por cima da xícara doida depois de terminada e desligado o fogo. Porque nós vamos usar o queijo para decorar e também junto nessa decoração e no complemento, por cima de tudo, da xícara doida, do queijo. Então agora eu vou colocar os ingredientes finais aqui só para já desligar o fogo. Já vou colocar... fazer a finalização do prato na própria panela. Eu vou aqui tirar a colher, raspar o queijo que está grudado nela, porque o queijo aqui realmente derreteu e dá uma liga muito boa. Então a gente vem com o queijo sobrante, um terço, salpica. Daqui a pouco vocês vão ver aí como que fica bonita. Inclusive, e aí lógico, eu já experimentei o sal, já está no ponto certo, não adicionei sal nenhum a não ser o do próprio caldo que estava, do frango, porque também a linguiça e o próprio frango soltou sal na massa, e a manteiga também era uma manteiga com sal, então ela também já deixou o sal necessário no ponto. Você que gosta também, talvez, de um pouquinho de pimenta, uma picância, você pode colocar pimenta a gosto, à vontade. Então temos aqui o nosso torresmo, que nós vamos salpicar aqui por cima, completando. Opa, caiu um pedacinho aqui do lado. Coisas de cozinha.
E aí também você pode deixar um pouco de torresmo para depois colocar na própria tigelinha que for servir. Feito esse processo, tem mais um ingrediente que é típico da Chica Doida aqui, da onde começou em Quirinópolis, que é o jiló. Você pega 6 jilós, corta bem fininho, frita e joga no meio da massa depois do frango. Eu, Padre Fábio, não sou adepto do jiló, por isso a receita é adaptada ou ao meu estilo, não vai o jiló, mas vai do gosto de cada um. Então, se você gosta, também coloca o jiló frito. Frite ele antes e coloque na sua massa depois do frango. E só então você finaliza o seu prato. Já organizamos a nossa bancada, tudo limpinho, tudo no lugar. Já temos aqui as nossas 2 cumbucas para servir. O ideal de servir a Chica Doida é realmente em potinhos, assim como essas 2 cumbucas aqui de barro, mas pode ser de outro material. Não é aconselhável em prato, ou se for em prato, pelo menos seja um prato fundo, né? Porque ela é cremosa, então para não correr o risco de derramar antes da hora. Então eu vou servir, vou preparar aqui 2 cumbuquinhas, depois vocês saberão para quem é, para quem são, né, essas 2 cumbucas. Vou pegar aqui, ó. Tá bonita, viu? Consistência boa. Não está... Opa, acho que eu coloquei um pouquinho demais, mas essa merecia. Vamos aqui a 2ª cumbuca. Essa eu vou colocar um pouquinho menos. Só uma assim. Em ambas, eu vou adicionar aqui mais um pouquinho de torresmo. Também mais um pouquinho de cheiro verde. Já tem muito queijo, mas se por acaso você quiser adicionar ainda mais queijo, você deixa um pouco de queijo ralado naquele ralo mais grosso e também salpica e aí tempera com pimenta e aquilo que você gostar. Então essa cumbuca aqui é para você que nos acompanha, para vocês aí que estão acompanhando essa receita e estão sempre conosco. Agora essa um pouquinho menor, essa é minha, que o cozinheiro também tem o direito e até o dever de provar a própria comida. Então, vamos lá. Faltou a nossa cumbuquinha. Precisa nem falar nada, né, Will? Que a gente viu ali, né, pela expressão ali do padre. Gente do céu, ficamos aqui todos com água na boca. Eu sou suspeito para falar, porque eu adoro tudo que é a base de milho, né, amo Marina? Também. A gente percebeu ali os ingredientes que ele foi colocando, a gente foi vendo e foi aumentando ainda mais a vontade de degustar essa delícia, né? Olha só, os ingredientes estão aqui. Aproveita, a gente vai colocar na tela para você de casa tirar uma foto, isso, anotar direitinho. Olha, aproveita para tirar uma foto aí, ó, com o celular, e aí fica mais fácil. Então, se você tiver anotado aí, só dá uma conferida, ver se ficou tudo certinho. O padre explicou muitíssimo bem, detalhista, né? Tenho certeza que você conseguiu aprender a fazer esse prato delicioso em sua casa. Gente, fiquei com vontade. Imagina demais o cheiro daquela ali, com aquele tanto de queijo, aquela linguiça de porco.